Olá, estamos iniciando mais um programa Saúde em Foco pela TV Tubá, sempre junto de você, trazendo as informações que você precisa saber sobre as intercorrências que se passam em sua saúde, em seu corpo e as doenças que interferem em sua vida. Hoje nós temos a grata satisfação e receber aqui na TV Tubá uma profissional conceituada de nossa cidade, a doutora Ângela Mendes Bergamo, especialista em ginecologia e obstetrícia, professora da Universidade, professora da Faculdade de Medicina da Universidade da Unisul, quer dizer, e também médica da clínica CRIMED. É com muita satisfação, doutora Ângela, que nós recebemos hoje a sua presença aqui para tratar de um assunto tão interessante da saúde da mulher, que eu acho como o ovário, o útero, as trompas, órgãos fundamentais, principalmente na procriação, na gestação. E muitas mulheres, muitas vezes, sofrem a intercorrência de determinadas enfermidades. E tu, como uma especialista da área, e também especialista em endoscopia ginecológica, né, poderá o telespectador aproveitar bastante deste bate-papo hoje nosso. E nós vamos começar com um assunto que, na realidade, que muitas vezes maltrata muito a mulher. Muitas vezes é motivo de infertilidade. Muitas vezes dor. Então, eu gostaria de perguntar para a doutora Ângela, afinal de contas, esse assunto tão interessante que é a endometriose, o que é endometriose? O que que você poderia falar para nós sobre endometriose? Então, queria dar boa noite ao telespectador da TV Tubá, boa noite ao senhor Dr. Mário. Gostaria de agradecer o seu convite e dizer que estou honrada de estar aqui hoje ao seu lado. O senhor sabe o quanto que eu admiro o seu trabalho. Bem, a endometriose é uma doença que se caracteriza pela presença de células endometriais fora da cavidade uterina, né? E o que são essas células endometriais? O endométrio é a camada interna do útero, que reveste o útero, e que ele sofre a ação dos hormônios sexuais com a intenção de preparar um ambiente favorável à implantação do embrião. Então, quando a mulher não engravida, quando não acontece uma gestação, o endométrio ele descama como forma de menstruação. Sim. Nas mulheres com endometriose, essas células endometriais elas ficam presentes fora da cavidade uterina e elas respondem também a esses estímulos hormonais e gera uma série de inflamações crônicas que geram vários sintomas e várias repercussões na vida da mulher. Muito bem. Porque a endometriose há muita controvérsia na realidade da sua origem, como ela ocorre. Você poderia me dizer assim, por que ocorre a endometriose, embora existam várias teorias? Mas a principal, a que é a mais aceita no momento, então, para a origem da endometriose. A endometriose é uma das doenças ginecológicas que mais tem sido estudado e pesquisado nos últimos anos, né? E ainda hoje, nos dias atuais, não existe uma teoria que explique todos os sintomas e que possa ser considerada como única para justificar a endometriose. Então, a gente sabe que existem uma menstruação retrógrada, que é onde as células endométricas refluem pela tuba uterina, né? Mas esse evento é comum nas mulheres, a gente sabe que 80% das mulheres têm menstruação retrógrada, mas só 10% têm endometriose.
Então, existem, além dessa teoria, outras que justificam esse mecanismo, que seria a teoria imunológica, onde parece que existe uma deficiência do sistema imune em reconhecer e destruir essa célula que está fora da cavidade uterina. Existe uma relação genética e hereditária nessas pacientes. É uma doença, já tem vários genes conhecidos, é um polimorfismo genético, né, que justifica que essas células são capazes de manter-se ativas em atividade fora da cavidade uterina, apesar dos mecanismos que o nosso corpo tem de destruir o que ele está encontrando como diferente. E hoje em dia a gente sabe também que nas pacientes com endometriose existem alterações do próprio endométrio, né, que o torna capaz de manter vascularizado, de criar vasos, e por isso que ele fica tão ativo fora do ambiente original dele nessas pacientes. Muito bem. Vamos perguntar também, o telespectador gostaria de saber, é a faixa etária. Uma mulher jovem está propensa a ter endometriose com 15, 16 anos, 17? Ou só mulheres com idade a partir dos 30, dos 25? Então, doutor Mário, a gente acaba tendo um retardo hoje, ainda apesar de muito estudado, a gente tem um retardo no diagnóstico da doença, né? Então, geralmente a gente faz diagnóstico nas pacientes na faixa etária entre 30 e 25 anos, que é quando essa mulher começa a ter mais sintomas, ou então quando ela manifesta o desejo de engravidar e vem junto com a dificuldade de gerar uma gestação. Mas a gente sabe que é uma doença que começa na adolescência, né? É uma doença que começa no início da vida menstrual da mulher. E que quando a gente faz o diagnóstico, por volta dos 25, 30 anos, é uma doença que já tem lá os seus 8 a 10 anos de evolução. Então, sim, é uma doença que começa na adolescência. A endometriose, ela pode causar uma determinada sintomatologia na paciente. O que mais flui, assim, numa paciente que é portadora de endometriose? A cólica menstrual é uma constante na endometriose ou não? É o principal sintoma de endometriose. Então, assim, a endometriose, ela pode se apresentar para nós médicos através de dois caminhos. Ou é aquela mulher que não está conseguindo engravidar e que descobre a endometriose na pesquisa de infertilidade. Então, hoje em dia, a gente sabe que 50% das mulheres inférteis têm endometriose. E aí, nesse processo de investigação da causa da infertilidade, a gente costuma encontrar e procurar a doença. Ou então, a mulher nos procura por dor. E a característica mais frequente da dor da endometriose é a cólica menstrual. Mas ela é uma cólica um pouco diferente, né? Ela é uma cólica mais intensa e ela tem um caráter progressivo, né? Então, é uma dor que piora com o passar dos ciclos menstruais. E dói durante todo o ciclo? Ela geralmente começa com uma dor no período menstrual, né? Que acaba sendo progressiva, então a mulher toma uma medicação, 6 meses depois aquela medicação não faz mais efeito, precisa de uma medicação mais forte, começa a faltar o trabalho, pode estar associada a náusea, vômito. E no decorrer da doença ela pode ser constante, né? Ela é uma das causas da dor pélvica crônica. Então ela pode ser uma dor acíclica, uma dor constante. Outro sintoma que às vezes a paciente acha que é normal e que é frequente na endometriose é dor durante a relação sexual. Ah, esse é um detalhe importante, isso, né? Isso. Então, ela geralmente está associada à cólica e a paciente queixa também. Geralmente, quando a gente pergunta, elas queixam: não, mas eu tenho dor na penetração profunda. Isso é um sintoma bem clássico da endometriose. E sintomas um pouco menos frequentes, mas não menos importantes, são os sintomas urinários, os sintomas intestinais, quando a gente tem acometimento da doença na bexiga, no intestino. Então, o paciente queixa de sangramento no período menstrual ao evacuar, ao urinar,
dor para evacuar no período menstrual e, nos casos mais graves, até constipação intestinal, o intestino tranca no, na época da menstruação. E qual é o tratamento, na realidade, que hoje nós dispomos para a endometriose? Qual é o mais efetivo, assim, na tua experiência? Então, nós temos diversos tipos de tratamento. E o tratamento para endometriose vai depender do objetivo da paciente, né? Então, se a paciente nos procura por infertilidade, fica mais clara a opção de tratamento cirúrgico para retirada dos focos da lesão. Ou então, essa paciente pode necessitar de técnicas de reprodução assistida, né? E se a paciente nos procura por queixa, já tem a sua prole constituída, não está querendo engravidar naquele momento, mesmo que a gente não tenha um diagnóstico correto ou firmado de endometriose, podemos lançar mão no tratamento clínico. E esse tratamento clínico e medicamentoso, ele pode ser feito através de medicações hormonais, anticoncepcionais sem pausa, progesterona, são medicações que bloqueiam a produção de hormônio, né? E se isso mantiver essa paciente com melhora da dor, com melhora da qualidade de vida, a gente pode manter. Em caso de falha dessa resposta, então ela tratou com medicação, a dor não aliviou, ela tem uma lesão grande no exame de imagem, aí é indicado o tratamento cirúrgico da endometriose. Muito bem, nós vamos fazer um breve intervalo e já voltamos já.